Você tá doido, bebê? Chegou! Tá doido, bebê. Olha a braba! Agora não tem mais posto de gasolina, não. Agora não tem mais posto de gasolina. Aproveitar essa tesoura. Alô? Não tem mais. Isso. Ué, eles lá da transportadora, eles conseguiram falar com a Sueli, campeão? Nada. Eu posso retornar você nesse número aí pra poder definir? Porque eles ficaram de olhar com a Sueli e eu tô aguardando aqui no seu pátio aqui pra ver, porque tem que ter uma autorização pra recolher, sabe? Será que eles conseguiram falar com a Sueli? Uai, gente. Eu posso te retornar nesse número aí, campeão? Qual que é o seu nome? Beleza, gente. Eu te retorno aqui uns 5 minutinhos aí. É. Obrigado. Pode cortar.